tava de aqui, tava de aqui. Kill on cooldown. Ah, morri pra cima. Puta. Cara embaixo, cara embaixo. Ei! Tem um de cima aqui, ó. Pula o quebrou. Tem um de cima aqui. Pula o seu. Meu Deus. Meu Deus. Uma filha da puta. Ai, morri. Vex, de long cooldown. Eu gostei. Boa não. Beleza. Ih, jogou não, hein? Não morreu. Mano, tem uns três aqui. Vai que tem isso aí. É três aí, quatro. Quatro. Puxando pra trás. Ele tá indo pra trás. Ah, e agora? Morri então. 3 aqui, mano. 4. Ai. Cara, eu peguei ele. Oxe, o Swag sumiu. Mano, um tiro esse cara aqui, velho. Esse aqui tá um tiro, esse aqui, ó. 1v1. Salva. Salva um tiro aqui, ó. Eu salvo um tiro. Os dois tão um tiro. Vou caminhar, velho. Vai, Rilucha, Guilherme. Cover danado aqui, pai. Ele vai mesmo. Só quebra esse gelo, mano. Só quebra esse gelo. Puxa, nem muito, velho. O cara joga muito peito. Muito capa. Esse não aí, homem. Aí, boa. Ele tem muito bom, amiga. O outro tá menos 50, 60. Puxou. Ah, viado. Puxou, só, né? só vem. Salva o ômega. Salva aqui, ele, salva ele. Puxou. Deixa aí. Salvou. Um tiro, Rudô. Mano, tá um tiro, mano. Tá um tiro. O de azul tá um tiro. Enemy spotted. Salvando. Salvando o de azul, um tiro, mano. Enemy spotted. Ai. Ai. Salve. Pulou. Tá, agora salva. Tá pra salvar. Ah, foi você que... Ah, não, foi. Boa. Aí, ó. Mano, não finalizou, velho. Ele chegou, bota tudo. Tá aí, não. É a mano. Eu passei. Ah, desgraça. É só quebrar ali. É pra ficar parado, não, é paradão, mano. Quebrou. Síria. Que isso, neném? É isso mesmo. Que bom. Ele vai rushar aí, você não viu, ele não te viu ainda. Ok. Aí. Quebrou aqui. Bora, quebrou. Ganhou. Fala pra ele. Deu capa. Ai, meu Deus. Ai, tá um tiro. Joga nele. Confio em você. Ui, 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 ui. Que mira, meu Deus. Eu não sei, caminhão. Tá avançando aqui, ó, dois. Isso que eu tô falando, né, caralho? 120 aqui. 2. 104 que passou. Tem aqui, ó. Que loucura! Eu não sei. Pegarei. 12, 9. Pouco. 12 e pouco, irmão. Não, fiquei nem porra. Merda. Tá um tiro aqui, ó. Um tiro, velho. Eu dei menos 100. Contou não, então. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não.
Puxou, velho. Casa areia. A canela não, Vamos sim, mano. Você ganha agora, você ganha. Você tem que ganhar. Domina. Isso. Aí, ó. Meu Deus, ruxa, areia. Mano, manda ele ruxar, viado. Segura dele de 12, assim. Ele matou, viado. Mano, esse cara tá morto. Olha como que vem agora. Mano, eu tô sem um real no bolso. Meu pai tá com um real. Eu puxei a merda pra ele. Não tem teste, não, mano. Boa. Deu quanto? Boa, tá. Ele é um. Dropa a bala aí. Ah, você dropou uma bala. Não, dropei 30. Meu parceiro sumiu. Mas deitou. Tá aqui, o outro time pegou 40. Louco e louco. Vocês me ajudam, é serviço mesmo. Esse é o sec. Uhum. Prega no. Sem colete, sem capacete, tá sem tudo aí, velho. Salva, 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 salva. Saiu. Pega a peça. Ah, não dá. Ele tem um aqui. Tem um aqui. Meu Deus, não saiu, mano. Swag, quebra esse gelo aí, Swag. Pulou, Swag. Duas costas. Pulou. Dois. E dois. Olha isso aí, Swag. Finaliza, irmão. Não, como esse cara não morre, viado? Dá um tiro aqui, Swag. Dá um tiro lá, viado. Dá pra vir, dá pra vir. Mano, que ódio, mano. Vai salvar todo mundo aqui, ó. Pega a visão. Puxa, na esquerda, na esquerda. Enemy spotted! Tinha. E tô da onde? Tá aqui, aqui. Tá. Ó, melhor. Merda, não, só encontrar ele de novo. Ah, você morreu também esse teste, não pra enxergar o que falando. Não, drogas. Outro tem. Vai pegar a pé. Vai pegar a pé. Mira pra mim, mira pra mim. Ó, saiu um. Porra, mano. Tô rushando agora. Meu Deus! Menos 100 aqui, ô. Cega, eu tô contigo, tá, filho? Ô, viado, o cara me bugou. Kill all cooldown! Não, na esquerda. Foda, né? Não sei, entrega não, vai entregar. Cara, tapa, viado. Tô vendo aqui. Ah, tem dois embaixo, ué? Atrás, né? Help me! Caramba,
Ai, 190 de homem, velho. Escada, homem, que subiu. Na sua frente. Vai, deu aqui, deu aqui. Ele agachou na sua frente, homem. Opa, contou?